Programa Paulo Navarro. Oferecimento Aeroporto Internacional de Belo Horizonte. Pronto para o mundo. Conectividade em casa é piscinar, acelerar, rock'n'rollear. Conectividade é ter a melhor banda larga do Brasil com fibra. Assine 240 mega por R$ 99,99 o mês. Claro, você merece o novo. A 200 metros do Shopping Estação, pertinho da Cristiano Machado, faculdades e supermercados. E no meio de tudo isso, a sua felicidade. Parque Music da MRV. Você bem localizado e com muita qualidade de vida. Desça no elevador e encontre um mundo novo com espaço gourmet, salão de jogos, piscina e muito mais. E tudo isso com entrada super facilitada. Ligue e mude de vida. Ei, gente, dentro aí da série de mostrando quem faz e acontece nas montanhas, eu literalmente em casa nas montanhas, eu moro em Nova Lima e tenho aqui do lado um artista que é o Paulo Lenner, essa figura que junto com outros Paulos aí, né? Tem o Paulo Orsini, fizemos histórias aí, mas hoje a gente está aqui mostrando o Paulinho, que não é a primeira vez que a gente mostra o talento dele, ele que é arquiteto, designer, artista plástico. E a gente está fazendo uma doce invasão aqui em Nova Lima, que é o Conde, um lugar fantástico, uma vista maravilhosa entre montanhas. E o Lenner gentilmente está abrindo aqui a sua casa, seu ateliê, contando a história. Diz ele que era um barraco, mas vocês vão ver que não é um barraco, isso aqui é mais um projeto. E eu conheço vários projetos dele, inclusive de arquitetura. Você, Paulinho, só uma introdução aqui que nós vamos docemente invadir sua casa. Você está aqui no Conde há quantos anos? Há quase 30 anos. 30 anos? É. Construiu aqui? É. Construí, e porque eu precisava de um espaço maior para trabalhar. Então, eu fiz o que eu chamo de um barraco. A minha intenção era transformá-lo num barraco high-tech. Ainda não consegui. Mas tem funcionado esses anos todos, eu tenho trabalhado aqui e produzi muito aqui. Sou muito grato a esse lugar. E aqui hoje a gente vai mostrar... esculturas, pinturas. Eu tenho um trabalho diversificado. Uhum. Então, eu tive uma formação de escola guinhar e depois eu fiz arquitetura. E trabalhei muitos anos com arquitetura e eu sou um apaixonado por arquitetura. Eu digo que a arquitetura foi me largando e a parte da arte foi me pegando. Então, eu me assino como um arquiteto, escultor, designer. Por quê? Porque eu trabalhei muito com arquitetura, ainda sou um fã apaixonado por arquitetura, estudo arquitetura o tempo inteiro, faço parte do meu trabalho e depois trabalhei muito com a parte de arte, começando com escultura, depois fui para pintura, gravura, gravo muito, gravura e metal, gosto muito, tem tudo aqui, vou mostrar para vocês. E o design, a partir de... Comecei desenhando joias, depois desenhei imóveis e ainda desenho joias e trabalho fazendo joias até hoje. Então, esse complexo de coisas eu tentei colocar aqui dentro desse espaço e daqui eu vou tentando produzir o que eu chamo de minha obra. Minha obra.
Vamos naquela ali, vem comigo, vamos dar um girinho aí? Vamos. Tá bom? Tá bom? Ok, então vamos lá. Paulinho, antes da gente entrar aí para a sua oficina, que é o trajeto que a gente vai fazer aqui, né, um circuito, me diga o seguinte, esse giro que a gente está dando aqui, você está falando ali de uma árvore ali que você plantou há não sei quantos anos atrás ali, viu ali um bentivi, como é que é? Falou que tem cobra, tem jacu, como é que é essa história aqui? Você morar no mato, você tem que compartilhar com a vida que existe, natural, entende? Então tem vários bichos, entende? É um prazer ver isso acontecer, inclusive, entende? Eu estamos a 15 minutos da cidade, mas eu tenho toda uma vida vegetal e animal que rola em volta de mim, entende? Sei até as ocasiões em que eles aninham, tudo isso eu fui aprendendo. Paulinho, mas assim, bichos à parte, natureza à parte, a sua natureza, como é que você se autodescobriu que você realmente é um artista independente de arquiteto, de design, como a gente falou aqui? Como é que é? Na verdade, eu levei muitos anos para descobrir que eu era artista. E o artista, ele nasce artista. Ele tem que ser bem encaminhado. Eu tive que ir descobrindo aos trancos e barrancos. E isso me custou muita coisa, porque eu custei a perceber que o temperamento do artista perante o mundo é uma coisa muito diferenciada do normal da vida. Aceitar isso, isso me custou até terapias por muitos anos, mas eu acho que eu consegui dar um certo jeito, mas foi pesado. Eu nasci em Tiofotone, rapidamente, para a gente ter uma ideia. Eu sou neto de alemães e... Lender, né? Lender. É uma colonização alemã que houve em Tiofotone. Eu tive um avô que foi um cara que chegou com a mão na frente e outra atrás e fez uma fortuna grande na época. E depois tudo, as coisas entraram em decadência. Isso é uma outra história. Com 2 anos eu vim para Belo Horizonte e aí comecei a entender o mundo da cidade. Eu frequentava muito aqui em Belo Horizonte a casa da minha avó materna na Rua Paraíba, os Frade. Wilson Frade, Rui Frade, Aneli Frade, que foi uma grande artista, uma pintora, aluna de Guinhar. E lá tinha um quintal imenso e eu via a Aneli com as amigas dela, Maria Helena Andrés, Marília Gianetti, o Estevão de Ouro Preto, que chegava numa BSA com um capacete. Eu achava aquilo um negócio do outro mundo. Eu devia ter aí 6 anos de idade. E eles preparavam as telas no quintal. E me chamava, eu ajudava, pintava com vaiade e o cheiro de terebentina. Esse clima de ateliê me pegou. E desde cedo eu vi as histórias de Guinhar. Aquilo foi encostando no meu córtex. Mais tarde, já da adolescência para a juventude, onde o bacana era bossa nova, tocar um violãozinho e tal, eu sempre fui um desafinado, eu não conseguia fazer isso. Então eu comecei a desenhar. E nisso eu fui aluno de Maria Helena Andrés e fui aperfeiçoando, fui para a Escola Guinhar. Mais tarde eu fiz arquitetura, me formei em arquitetura e fui misturando o meu trabalho entre arquitetura e arte foi tomando lugar cada vez mais e hoje eu me considero um artista que trabalha em várias áreas da arte, entendeu? Mas com a mesma conversa. Isso nós vamos falar mais depois. Vamos na sequência. Então não vou começar agora. Conhecendo a oficina, certo isso? Vamos, né? Lá. Vamos. Então, vamos lá? Eu chamo de oficina, porque eu faço tantas coisas, gravuras, trabalho com parte de ferreiro, trabalho com marcenaria, que eu não chamo mais de ateliê. É uma oficina. Ok. Então... Bem, Lenny, então, aqui na nossa oficina, o que passa? O que passa aqui? O que é isso aqui? Parece um cemitério, isso, cara? Por aí. Eu sou um grande catador de coisas, entende? E eu parto muito desse trabalho de achar. Então, por exemplo, isso aqui é um osso de fêmur de boi. Eu fiz aqui uma cara com um grito. Entende? Opa. É uma escultura. Agora, a partir daqui, eu vou fazer uma montagem para ela. Sequência. Aqui, eu trabalho
saio daquela primeira fase da montagem lá e vou trabalhar a terminação aqui. Essa é uma peça que ela já está num estágio, digamos, eu já defini a história que eu queria com ela. Agora eu vou fixá-la e os componentes dela vão montar uma caixa, um objeto. Aqui passa pelo... Aqui passa já... Passa. Aqui é uma mesa de marceneiro, que eu tenho uma estima muito grande por ela, que é um PhD de quem trabalha com ferramentas. Troibe et altare dei, né? Na verdade, aqui era a minha linha de montagem. Ah. Mas, com mais de 30 anos de trabalho, eu fui acumulando coisas e tal, e hoje eu trabalho em espaços um pouco mais reduzidos aqui. Uhum. Né? Eu tenho ferramentas aqui preciosas. Olha aqui, ó. Esse aqui é um torno de ferreiro que tem quase 200 anos. Uhum. Lá uma bigorna pesada. Aquilo é uma escultura, é uma nave espacial. Depois você vai ver na edição de imagens, eu vou te passar ela. São peças feitas aqui. Até 2 metros de altura, eu faço peças em aço. Tá. As peças em madeira, eu sou capaz de fazer de até 3 metros e meio, 4 metros aqui. Quando é uma dimensão especial, muito grande, eu trabalho uma maquete, um projeto, e procuro uma oficina especializada para trabalhar o desenvolvimento da peça maior. Ok, então chega junto aqui, vamos lá. Paulinho, aqui eu estou vendo formão. Formão, eu fiz uma peça na vida. Eu acho que eu tinha tomado um LSD da vida e peguei, tropecei e fiz a única escultura da minha vida. Mas eu conheço exatamente o que significa. É formão. Isso é bem manual, mesmo, né? Aí é a viagem, né? É uma viagem, né? Eu tenho uma coleção muito grande de ferramentas, entende? Compradas em heranças e coisas antigas, e nas viagens para o exterior eu trouxe muita ferramenta. Mas eu tenho um amigo que tem uma coleção maravilhosa, o Márcio Boracastro. Mas você vai na casa dele, é uma exposição. Aí ele falou assim, e você tem ferramentas? Eu não tenho, mas eu trabalho com elas, é diferente. Minhas ferramentas ficam nas caixas ali, porque ali, não dá para ficar ali, Felipe, uma coisa ali, exposta ao tempo. Eu tenho que trabalhar com elas, entende? Aquilo é tudo ferramenta. Tudo ferramenta ali. Tudo ferramenta. Agora, eu vou lá, eu sei onde é que está, qual caixa que está. Mas tem ferramentas aí. Eu tenho uma coleção de 40 e poucas planas que eu comprei de um fazedor de violinos e violoncelos, um alemão. Era para estar numa parede, mas eu uso. Agora, Lenda, aqui, essas peças... Você tem uma técnica exatamente de condensar lá lâminas, é isso? Me corrige aqui. Exatamente. Isso fez muito sucesso de você. Isso é uma herança. Ah, olha ali, tá mostrando, Felipe. Tem uma tela lá no fundo, se você conseguir chegar aqui. Deixa ele dar a volta aqui. Nós estamos com a questão do fio aqui, o tal do fio aqui. Isso que é uma coisa jurássica, né? Mas hoje nós estamos com fio. Essas peças ali, está uma no fundo tá ali também. Depois. Aqui também eu posso abaixar aqui, Felipe. Ali, ó. Olha ali. Mas faz essa leitura aí que você estava fazendo aí, né? Essas peças são construídas, a gente chama esse processo topologia. Tá. É uma herança minha da arquitetura, com a topografia e tudo. Se você for representar um morro, você representa as fatias topográficas. Tá. Com a dificuldade que a gente tem hoje com o escasseamento e o controle da madeira de lei, eu fui desenvolvendo para trabalhar com o laminado, porque é uma madeira processada, era uma madeira de plantada e tal, ela pode ser explorada, ela não é uma perda ambiental. Tá. Então, eu comecei a transferir esse meu conhecimento da topografia para a escultura. Então, eu corto fatias, slices, e vou montando a topografia da peça. Tá. Claro, aqui era colado, tem uma travessa aqui ainda que chama cavilha, tem peças aqui que tem quase 30 anos, estão perfeitas. Isso e aí eu dou o acabamento na peça. Isso a partir de quê? De um desenho ou de quê? Da concepção? Às vezes até de um estudo, de um desenho. Estudo. Mas muitas peças nascem espontaneamente. Eu tenho uma... Eu tô vendo ali, ó, se o Felipe for ali, ó. Aquela estante lá, são matrizes ali ou ali já é outro ali trabalho? Ali é um outro trabalho. Ali são pequenas peças em bronze e aço.
que são feitas às vezes por encomendas de troféu, coisas desse tipo, que eu trabalho, entendeu? Como tem ali também, naquele ali, canto de lá, ó. Pode virar ali, Felipe, ali, ó. É. Negócio aqui é bem aí bem. Você Nossa. Tem algumas peças em aço feitas aqui dentro da oficina aí, e algumas peças de madeira recobertas com chapas galvanizadas, entende? Para dar esse aspecto quase que de pedra. E esse é um tratamento que eu uso no meu trabalho também. Eu vi uma peça aqui também. Aqui, quer mostrar mais uma? Essa aqui também. Essa é muito daqui é uma peça esculpida diretamente na madeira. Essa é uma sucupira branca que eu ganhei de um presente de um amigo que tem uma fazenda na região que tem muita dessa peça. Você encontra elas caídas no chão, antigas, e é uma peça, uma madeira maravilhosa. Isso é formão puro, esculpida no formão. Ali o Felipe pode pegar uma inteira aqui, ó, Felipe, ali. Ó. Esse é o processo. Elas estão sujas porque a poeira protege contra a umidade. E aqui é um lugar muito úmido, eu não limpo as peças, deixo elas acumuladas na poeira. Tá. Paulinho, aqui embaixo ainda, antes da gente subir, eu vou mostrar. Tem telas aqui também que nós vamos ver lá em cima, né? As telas estão todas... É. Né? Aqui, aqui, eu trabalho na oficina hoje, por exemplo, eu quero realizar um trabalho de pressão de gravuras. Nós temos aqui a minha prensa de gravura. Exatamente onde que eu queria chegar aqui. É. Né? Mostra aqui, olha que pé aqui. Essa aqui é uma matriz em cobre de uma gravura em preto e branco. Ela vai ser entintada sobre uma coisa que está ali atrás, que é um forno aquecido, com tintas que eu trabalho nessa mesa preparando, tintas gráficas. Uhum. Ela entrará na prensa. Aí. Aqui. O papel entra por cima, esse feltro, o papel entra úmido por cima, esse feltro cobre a peça e aí você roda. Com esse volante eu faço a cama da prensa andar, ela passa sobre esses dois rolos que eu regulo a pressão por aqui e ele imprensa e o papel entra dentro da área entintada e tira a gravura. Vamos mostrar um resultado. Pega uma dali improvisada. Ah, não, ali. Ali são papéis de limpeza de cor, de chapa. Tá, eu vou mostrar a gravura editada. Tá, por quê? Tá. Para a gente montar um esquema aqui para você mostrar, nós vamos ter que filmar aqui horas, 30 horas seguidas, entende? Ok. Vamos fechar aqui então para subir? Okay? Vamos subir. Aí o Felipe vai dar uma geral aqui mais. É. Né? Perfeito. Aqui, por exemplo. Só um detalhe a mais? Aqui tem dentro daquela série das cabeças, isso aqui são cabeças em osso que eu trabalhei com uma massa de poliuretano modelando uns seres imaginários, entende? Okay. Nas cabeças. Eu gosto dessa coisa. Salve, Lender. Por favor, qual o valor do vinil? Gabriel Pensador? O valor é sensacional, mas não vai lá não. Faça o preço especial, vai pagar com cartão? Vou pagar com BMG. Ah, conta bacana, sem sentir com ela, você guarda uma grana. Olha só essa parada, essa que eu vou dizer. Essa conta foi criada pra mais dinheiro você ter. É a conta positiva, que só tem no BMG. Essa conta é positiva pra você e pra mim. Acessa aí o site, é simples assim. Baixe o app, BMG é pra mim. Conectividade em casa é piscinar, acelerar, rock'n'rollear. Conectividade é ter a melhor banda larga do Brasil com fibra. Assine 240 mega por R$ 99,99 o mês. Claro, você merece o novo. Bem, da oficina, nós agora estamos aqui no ateliê de pintura e estamos vendo mais uma,
uma desordem que dessa desconstrução é que nasce a arte, pelo que eu estou entendendo, eu e o Felipe aqui, dos artistas aqui. Bem, parabéns aqui. Então é uma desordem, é uma coisa de louco. Eu consigo, ele está falando aqui que a faxineira dele, a assessora, né, hoje em dia, para não me lembrar, quando vem aqui, ela não pode mexer nas coisas, senão eles ficam milindrados aqui. A começar aqui, uma geral aqui, ó, Felipe, mas vamos por etapas aqui. Paulinho, aqui é uma mesa. Né? Essa é uma mesa onde eu trabalho minhas chapas de gravura em metal. Tá. Por quê? A oficina lá embaixo é muito fria, então à noite eu venho aqui para cima, porque esse lugar que eu moro é frio. E aqui é mais aquecido, eu trabalho à noite nessa parte aqui. Então aqui eu faço as matrizes para metal, que depois vão entrar no ácido e tal, e o processamento delas. Tá. Essa é uma banca de ourives. Tá. Uhum. É onde eu modelo em cera, ou dou um acabamento em prata também, ou meus modelos para joalheria. Uhum. Né? Eu desenho as peças e venho para cá trabalhando na cera, esculpindo na cera ou modelando direto na prata também. Nossa. Aqui é onde eu pinto. Eu gostaria de ter esse, digamos, layout que vocês estão vendo aqui, num galpão de 100 metros de comprimento. É. Com várias mesas, é. Entende? Mas não tenho. Uhum. Então eu sou obrigado a resolver aqui dentro. Gostaria de pintar com uma distância de no menos 20 metros para eu ver de longe e tal. Como eu não tenho, eu me viro aqui. Mas a técnica aqui, e diga-se passagem... Tá, o Felipe dá uma viradinha ali, ó. Ali algumas telas, são várias. Você tem telas aqui, você tem trabalhos para expor até quantas encarnações à frente? Eu tenho por volta de quase 800 peças guardadas aqui em casa. Picasso tinha mais. Picasso fez apenas 22 mil peças na vida dele. Pinto para mim. Os herdeiros, o Cris, o filho dele. O Cris te ajuda aí na parada, né? No marketing aí, não? Não. Olha, Picasso é um avatar. É uma figura que a nossa geração aprendeu a respeitar como um monstro que... Mas daqui a alguns séculos vamos botar ele talvez perto do Leonardo da Vinci, de um cara desse nível. Porque o que ele fez não é brincadeira. É impossível um homem normalmente ter criado tanto. Mas enfim, eu uso uma técnica de pintura, dá uma olhadinha aqui um pouquinho para o meu lado. Aquela é uma tela que eu preparo aqui. Eu faço o chassi, coloco um compensado de fundo, preparo um algodão cru, colado, prepara o fundo em branco, porque o grande segredo da pintura, segundo os renascentistas, é o fundo, a massa, a base de cal, onde o pigmento, através de suspenso numa têmpera, vai penetrar e ficar eterno. Olha ali tem então do material, né? Eu uso pigmentos. Uhum. As terras nossas aqui de Minas são ótimas, os ocres e tudo, os vermelhões. Natural tudo? Naturais. Aqui onde é que nós estamos é um campo de mina, pelo menos uns 5 tonalidades de terra. Mas vários pigmentos são importados ainda, porque são quimicamente muito complicados para fazer. Os vermelhos de cádmio, entende? Os azuis ultramar, essas coisas, são coisas complicadas e até caras. E uso um pouco de acrílica, porque misturando com a têmpera, eu trabalho com a têmpera vinílica, elas são compatíveis e eu chego às tonalidades que eu preciso. Então, aplicando essas tintas sobre a tela branca, a gente começa sempre por um fundo. Tem uma entrevista num documentário que o Olívio Tavares de Araújo fez sobre Guignard, que o Xanina, que foi um grande pintor nosso aqui, aluno de Guignard, Xanina era médico, ele chegou, um cara intelectual, chegou para pintar no parque, uma tela branca na frente, ele entrou em pane. Aí ele virou para o Guignard e falou assim, como é que eu faço para começar numa tela branca? O Guignard virou para ele e falou assim, você consegue, você faz uns sujinhos assim na tela e aí você vai seguindo. Vai fazendo. Você tem que começar de alguma coisa, tá. Entende? Ô Lender, aqui, fechando aqui hoje o nosso programa aqui, duas colocações. Eu tenho uma frase sua que eu repito muito para outros. O artista, além de criar, ele tem que se embalar e se vender. E dentro disso você tem
um papo que a gente estava ali na varanda falando sobre a contemporaneidade. O que, que é a contemporaneidade hoje na arte? E você tem uma crítica dentro desse contexto aí do que, afinal, o que é contemporaneidade? E o que? A sua arte é contemporânea ou não é? O que, que filosoficamente e na prática, associando com o marketing do que ter que embalar, como é que o Paulo se vende hoje em dia dentro desse contexto aí que não se sabe lá na Avivar, para onde vá. Fellini. Essa é uma resposta difícil que eu vou tentar resumir, porque isso dá um livro, uma tese. Na verdade, eu sempre soube que o artista tem que se embalar e se vender, mas isso fica desgastante com o tempo. Uhum. Hoje, eu estou mais preocupado com a minha existência, entendeu? Com aquilo que eu quero contar. Eu não tenho muito mais tempo para ficar fazendo marketing. Eu deixo muitas vezes de vender porque eu me desviei um pouco disso em função de um caminho mais filosófico, de um caminho mais procurando a minha resposta perante a minha existência. Introspectivo. E estamos vivendo um momento em que se fala em arte contemporânea para cá, arte contemporânea para lá, mas eu ainda não vi algum artista que se diz contemporâneo explicar o que, que seja isso ou dizer quais são os fundamentos da arte dele. Eu tenho uma coisa muito simples para mim com a arte. A arte, para mim, é atemporal. A arte, eu acredito que é um rio da história que passa através da humanidade. Está aqui nesse momento, ela está passando, ele está passando. Não existe o jurássico, então, não existe. Que existe, que foi... Não existe, existe uma atemporalidade. Ah. E o artista, na sua época, pega o seu barco, entra com a sua canoa nesse rio e segue o tempo que ele tem, dando a sua contribuição e vivendo todo o passado, toda a história e toda a cultura. Eu gosto de dizer que eu sou uma múmia egípcia, um homem neandertal, um aborígene da Austrália, um índio brasileiro, entende? Um renascentista, um barroco, um modernista e mais mil outros que sejam necessários para que eu conte uma história em determinado momento. Paulo Lender. Essa é a minha jogada. Paulo Lender. Tem um obrigado, WWW, senhor. Você já tem? Atualizou aí? Não? Tem um contato? Quem quiser fazer contato com você? Olha, laender.com.br. Você tem um site e nesse site tem os caminhos de entrada para me contactar. Tem uma pinguinha ali agora para... É? Saúde! A 200 metros do Shopping Estação, pertinho da Cristiano Machado, faculdades e supermercados. E no meio de tudo isso, a sua felicidade. Parque Musique, da MRV. Você bem localizado e com muita qualidade de vida. Desça no elevador e encontre um mundo novo com espaço gourmet, salão de jogos, piscina e muito mais. E tudo isso com entrada super facilitada. Ligue e mude de vida. Por favor, qual o valor do vinil? Gabriel Pensador? Aham. O valor é sensacional, mas não vacila não. Faço preço especial. Vai pagar com cartão? Vou pagar com BMG. Ah, conta bacana. Sem sentir com ela, você guarda uma grana. Olha só essa parada, essa que eu vou dizer. Essa conta foi criada pra mais dinheiro você ter. É a conta positiva que só tem no BMG. Essa conta é positiva pra você e pra mim. Acessa aí o site. É simples assim. Baixe o app. BMG é pra mim.
Programa Paulo Navarro. Oferecimento Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, pronto para o mundo.